E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Play Uniplay. Hoje nós estamos aqui num frio lascado, o dia de tirar as blusas de fim do armário. Estamos aqui na localização Madame Nazar, dia 22/12/2020. É, hoje o Play não falou 2012 não, hein? 22/12/2020. Estamos aqui para mais uma localização Madame Nazar para vocês. E tá nevando, viu? Tá nevando muito. Não sei como essa mulher tá dando conta com essa blusinha aí, ó. Que nem frio cola, viu? Olha lá. Parece que é um tecido fino. Você tá doido, Hert? O Hert não. Eita, será que isso é paixão? Você tá doido, não pode ser não. Bate na madeira. Você tá doido, Madame Nazar? Como é que você me vende desse jeito aí num frio desse? Vamos subir no mapa. Enquanto eu vou subir no mapa, vão se inscrevendo no canal, vão deixando o seu joinha, que tá bacana demais. Seu joinha é sinal que estão gostando. Madame Nazar hoje se encontra aqui, ó, em Esmeralda Ranch. É, pega a estação Esmeralda aí e cola aqui que ela tá aqui. Pra você vender os seus colecionáveis, comprar mapa e tudo mais. O vídeo de hoje é esse, espero que tenham gostado. Play on play, tamo junto sempre. Valeu!